Fala galera, como eu não mergulhei esse final de semana, eu fiquei de bobeira em casa. Eu fui dar uma olhada nos meus HDs e aí eu achei uma porção de filmagens antigas lá do sul da Bahia. Achei bem legal. Vamos dar uma olhada? Olha que legal, moreia verde curiosa me viu parado ali no fundo, veio dar uma olhadinha. Bem tranquila, só passeando. Para mim, um dos maiores atrativos do sul da Bahia, além dos peixes, é claro, da vida marinha, é a temperatura da água. Dificilmente você vai para o sul da Bahia e vai pegar uma água abaixo de 26 graus, 25 graus. Normalmente 27, 28. E eu não sei se é sorte, mas eu sempre pego água clara. Às vezes um pouquinho poeirada no fundo, mas a Bahia é realmente um espetáculo. Como em todos os lugares novos que a gente pesca, por exemplo, você nunca foi num local, numa região e pescou lá. Quando você chega, você não aprende a pescar de uma hora para outra. Então, o que eu dou de conselho é que vocês, quando forem fazer uma viagem para um local diferente, se informar com o pessoal que já mergulha no local, ver como é que funciona o comportamento do peixe, vai pegando detalhes. Lembrem que o sul da Bahia não é pedra, é coral. Então, não adianta você ficar lanternando como você faria no Rio de Janeiro e no Rio Grande do Sul, enfim. É uma pescaria bem diferente, mas bem bacana, bem dinâmica, vale muito a pena. Quando forem mergulhar no sul da Bahia, já vão preparados para tomar uma surra dos baianos. Os caras são casca grossa.
E por sinal, os caras são muito sangue bons, como a gente chama aqui no Rio. Os caras estão sempre ali prontos para ajudar, para dar conselho. Pessoal, pelo menos que eu conheço, só tem cara nota 10. É isso aí, galera. Videozinho para lembrar bons momentos no sul da Bahia, umas pescarias bem legais. Espero que tenham gostado. Até breve. Grande abraço.